Chegou o nosso yakisoba de hoje, maravilhosa. Nossa, é verdade. De um lugar chamado Yakisoba Estilo. Exatamente. É a primeira vez que nós estamos comprando no Yakisoba Estilo. Vamos provar. Ele vem o yakisoba e dois rolinhos primavera. Hashi. Colinho para primavera que eu já vou abrir. Os molhos de shoyu acompanhando. E aqui é o nosso yakisoba. Aí. Aqui o kit, mostarda, pimenta, o ketchup não. Molinho de alho. Praticamente em todas as refeições nós acrescentamos todos eles. Os dois rolinhos. Rolinho primavera. É gostoso. E aqui é o yakisoba. Esse é da Liberdade ou da República, amor? República. Veio da Praça da República e chegou aqui na Liberdade em 10 minutos, eu acho, né? Veio bem rápido. Chegou rapidinho. E detalhe, escolhemos. Olha, vem bastantão de verdade. Duas pessoas, tranquilo. Porque a gente, de acordo com a descrição, a gente tem 800 gramas de yakisoba, então serve duas pessoas. Molinho agridoce. Nossa, tá bem bonitinho esse molho. Amor, o que você tem a dizer a respeito dessa pizza? Ela não demora para chegar. Além de gostosa, suculenta, um preço justo. Uma pizza hoje, mussarela, minha mussarela, minha flabrada está saindo por R$35. Preço justo, pizza boa, eu recomendo. De novo, me fala onde você está. Boa noite, meu nome é Fernando. Eu estou no Teatro Ruth Escobar, aqui na Rua dos Ibieses, Belo Horizonte. Nós viemos para assistir uma peça que o nome é Casei e Agora. Segundo os comentários, é divertida, é uma comédia romântica. Segundo quais comentários? Os comentários da peça, que estão no site do Teatro Escobar. E vamos ficar felizes, estou eu e minha esposa, Tabata. Vamos assistir. Pronta também para assistir o espetáculo. Mais para frente a gente vai comentar mais ainda o espetáculo. É, a gente vai assistir primeiro e vai. Aí depois a gente tem como avaliar melhor. Ah, bacana, né? Vamos pegar alguma coisa para tomar. Tem 20 minutos ainda. Então dá tempo. Aqui também tem a apresentação. Eu e Fernando, nós nos casamos, né, amor? Recentemente. E aí ele tava olhando no final de semana o que iria acontecer na cidade. E aí ele encontrou essa peça de teatro. E fala sobre
é humor, né? Comédia. Isso. E fala sobre o cotidiano de um casal. A gente se identificou, então viemos aqui assistir hoje. O nome da peça é Casei Agora. E aí agora a gente vai ver se é boa. Com certeza boa, os comentários estão, tipo, estavam lá no site e todo mundo falando que é legal e tal. Isso. E agora faltam 5 minutos pra começar. Na verdade, não faltam 5 minutos pra começar. Vai começar 9h30. E a moça falou que quando fosse 10 minutos antes, já podia entrar e escolher o nosso assento. Importantíssimo a gente entrar pensando já no assento. Porque na hora de reservar, num dos sites, aparecia uma fileira como se já estivesse ocupada. Não, foi o contrário, como se ela já estivesse livre. Isso, exatamente. E aí no outro site aparecia como se ela já estivesse ocupada. Então a gente só vai ter certeza se vai conseguir mesmo sentar no lugar que escolheu quando a gente estiver lá. Mas o Fernando, ele tem uma observação. Ele fala que em todos os lugares eu nunca consigo me contentar com o assento e a gente fica passeando, é verdade. Grande possibilidade de nós mudarmos as poltronas. É, porque assim, gente, se você tá num lugar e escolher um assento e você vê milhares de outros vazios que você pode sentar, tipo um cinema vazio, aí você escolheu, você pode trocar? É claro que você vai trocar, né? E aí, isso pode acontecer talvez, não sei. Tá meio vaziozinho aqui, pode ser que isso aconteça de verdade. Né, amor? Eu não tenho um movimento muito grande, por enquanto, não é às 9h30. O pessoal já está descendo para entrar no teatro. Daqui a pouco nós estamos descendo também. Cadê a sua voz, amor? É isso, a gente vai descer lá agora. Vamos lá ver se já pode entrar. A gente meio que deu uma pausa. E aí a gente volta lá. A gente está esperando abrir a porta. Que falaram que podia entrar 10 minutos antes. E a porta ainda tá fechada. Mas como tem poucas pessoas, eu acredito que a gente realmente vai conseguir mudar de lugar. Com certeza nós vamos sentar lá no fundo. A peça foi muito legal, foi divertido. Muita frase do dia a dia do casamento, muito bacana, principalmente para nós que estamos começando essa vida de casados. Foi muito boa a peça, recomendo. Vale a pena, bem bacana, teatro bom, peça muito boa, já foi excelente. Gostei da peça.
Chegamos agora em casa, são 11h30, e chegamos rápido porque o Teatro Ruth Escobar fica aqui perto, na Bela Vista. Levamos uns 10 minutinhos, né, pra chegar aqui. Teríamos chegado mais cedo se o trajeto do Uber tivesse feito pra gente voltar pra Brigadeiro Luiz Antônio, mas como sempre ele não faz isso, ele faz a gente dar uma super volta pra chegar. E aí também saiu bem baratinho, saiu R$10, é bem pertinho. E de volta saiu R$22. E de volta saiu R$22 de Uber. Então valeu a pena. Até porque, não, mas de metrô, eu acho que de metrô, se a pessoa tá na Paulista, ela tem que descer andando. Na Brigadeiro e descer. Na Brigadeiro, então, é um rolezinho. Então, tipo, compensa mesmo de Uber, mesmo se for de metrô até lá perto. Aí, o que eu tava falando? Então, nós amamos a peça. Casei. E agora? E com humor, eles falam sobre muitas coisas que acontecem durante o dia a dia. E a peça fala sobre muitas coisas que acontecem na nossa rotina. É, que nem eu e Fernanda, a gente casou e agora, sabe? Tem 15 dias. Eu não entendi a piada. Ah, mas assim, tem 15 dias que a gente casou e não que a gente não saiba o que fazer, né? Mas esse tipo de coisa legal, né? Pra gente conseguir se identificar com algumas coisas que acontecem e é divertido. A peça foi no Teatro Ruth Escobar, o atendimento foi ótimo, a pessoa muito simpática na bilheteria. Nós compramos por internet e retiramos na bilheteria os ingressos. Esperamos de 15 a 20 minutos para poder entrar dentro do teatro, sentar, mas começou o horário em ponto mesmo, às 21h30 e acabou às 11 horas. Nós recomendamos essa peça, quem está casado agora, que já tem um tempo e tal, é muito bacana, tinham pessoas de várias idades. É verdade. Né? E muito bacana mesmo, vale a pena passar lá. Não é caro, né? Os ingressos são R$59,90. Tem um descontinho, acaba sendo por 55. Mas é compensa, é uma peça muito boa. Fernando deu muitas risadas. A minha risada era mais quietinha, ele não, ele ria mais alto. O selfie com os atores. Ah, é verdade, no final nós tivemos o privilégio, né, a honra de poder tirar foto com os atores da peça. E aí eles também tiraram foto com todo mundo, assim, foi bem legal. Bacana. Fomos para um lugar divertido. Que é o teatro, que nós gostamos de teatro, gostamos de museu, cultura, etc. E foi uma super apresentação que valeu muito a pena termos ido lá assistir. O Teatro Ruth Escobar deu um bom atendimento, nós esperamos uns 15, 20 minutos. E é isso, a maquiagem é a de sempre que eu tô acostumada a fazer, porque a minha maquiagem, eu não gosto de esconder minhas sardinhas aqui, ó, eu gosto das sardas. Eu gosto. Você também gosta? Olha, acabei de descobrir que o Fernando também gosta da sarda. É, amor? Que lindo. É? Ó, eu gosto de. Então eu não passo, tipo, corretivo, aquela coisa toda eu não faço. Eu só passo o pó mesmo. Eu passo um creme hidratante, se a minha pele já estiver limpa, né? Eu passo um creme hidratante, aí é só o pó mesmo. Aí eu faço. Faço uma sombrinha, né, aqui em cima, só pra modelar um pouquinho o rosto, e o de sempre, tipo, amor, eu não uso base, eu uso base de vez em nunca, quando eu preciso ficar com a maquiagem o dia todo, assim, então eu sei que a base ajuda a segurar um pouco a maquiagem, né, mas se é um lugar assim rapidinho, que eu vou botar tudo, eu só faço maquiagem de leve mesmo, pra não esconder as sardas, como eu falei. E pra ficar bem tranquilo. Rímel, dou um jeitinho na sobrancelha, que ela dá uma sumida. Na verdade, minha sobrancelha, ela tá bem ausente. Aí eu passo sombra, uma delineadinha, o rímel e o batom. E eu já
Já tô ótima. Só isso tudo já tá bom. E é isso. Agora nós vamos dormir. O Fernando tava na minha frente e ele tira toda a minha concentração. Quando ele tá perto de mim, eu fico toda sem rumo. Então, e aí eu fiz meu cabelo. Eu clarei mais um pouquinho aqui nas pontas. E aí eu corri bastante, porque ontem ele ainda não tava pronto, né? Porque eu passei, descolori, passei tinta. Depois fiz uma queratinização, hidratação, fiz um monte de coisa. Pra ele ficar pronto até hoje, né? E deu certo, graças a Deus. E eu amei esse tonzinho que ficou mais claro aqui na ponta. E eu até ia gravar essa parte, só que eu achei que ia ficar bem corrido. Não teria dado tempo de fazer ele com calma e filmar direitinho. Mas eu amei esse tom do loiro que ficou aqui bem clarinho. Ficou bem claro mesmo na ponta. E aí depois eu passei a tinta que eu sempre uso aqui no cabelo. E assim, tá perfeito. E eu não uso técnica nenhuma, eu só pego o pincel e vou passando. E graças a Deus tem dado certo. E é isso. Combinou com o brinco, a corrente, enchi de anéis. Outro anel aqui e essa aliança aqui é da igreja. Que eu tenho, não, essa aqui não é a primeira, mas eu tenho alianças de propósito que eu fiz na igreja. E eu nunca devolvo, assim, porque quando é um propósito que você recebe um azeite ou uma aliança, ela continua sua. Então, eu guardo. E engraçado que hoje, a hora que eu tava me arrumando, essa aliança aqui da igreja, eu não ia colocar ela. Aí, ela meio que pula da minha mão, se jogou no meio das roupas ali, que tá ali na cadeira, na baguncinha ali da roupa pra passar. E aí, ela meio que... Sabe quando uma coisa chama a sua atenção? Foi isso que aconteceu. Aí eu pensei, nossa, acho que é pra eu usar. E aí deu muito certo, ó. Coloquei essa aliança da igreja. Esse anelzinho aqui da pérola. Esta pulseira. E me senti muito bem, porque agora eu fui com uma roupa mais sériazinha. E é isso, gente. Agora vamos dormir, né, amor? Tem mais alguma coisa pra falar da peça de teatro? Não. Eu comento tudo. Eu falo qual que é o teatro, como que é a peça. Conteúdo. Conteúdo, é.